sábados o dia ali que nós fomos ali pra tirar o piano de dentro da casa? Tava. Tava ali, né? Vamos contar a história do piano então, vamos lá. Vocês não aguentaram o tranco, né, cara? Aquele dia puxou eu e o cara do caminhão. Pois é, nós fomos... rapaz, é um ferro. Nós subimos lá onde eu trabalho também, um lá, nós subimos lá no condomínio da Praia Brava. Eles foram em quatro, quase morreram, acho que não quiseram fazer força. Não, aí não, não tinha. É muito pesado, cara, aí nós descemos. Ah, foi tu, quem mais quem? Foi tu, o Miro? Eu fui os quatro, o Miro, foi o da Avenida, aquele galera que tava aqui com nós. Ah. Os quatro. E levantaram, disse, não vai. Aí me deram o piano de presente, eu falei assim, pô, tem que tirar isso aí. E aí, vocês correram aí, o riso, né? Aí, corremos, né? E vemos, cara, muito pesado. Mas aí, depois, como é que vocês tiraram ele? Eu e outro cara, puxamos em dois. Bom. Dois só, não acredito. Tô te falando, tem uma filmagem pra mostrar. Puxamos em dois, tiraram com guincho lá, mas nós arrastamos na mão. Ah, tá. Daí, ó. Meu amigo. Isso aí é o Danilo, né? Bom dia, não, bom dia. O irmão dele. Danilo tá lá no canto, Danilo. É a foto do Danilo, pescoço, né? Né? Que diz, tu já? Danilo tá lá no canto. Aí, a Tainha lá.